Primeiro dia, novato. Hora de acordar. Que lugar é esse? Pode me dizer seu nome? Eu não lembro de nada. Quem colocou a gente aqui? Não sabemos. O que tem lá fora? O labirinto. Todas as manhãs, quando aquelas portas se abrem, os corredores tentam achar a saída. Ninguém sobreviveu a uma noite no labirinto. O que acontece com eles? Nosso lugar não é aqui. Está na hora de descobrirmos o que estamos enfrentando. Tudo começou a mudar assim que você apareceu. É uma garota. Thomas! Por que somos diferentes? E se fomos enviados pra cá por uma razão? Você não é como os outros. Você é curioso. Mas se quiser ficar aqui... eu preciso saber se vai seguir as regras. Maze Runner. Correr ou morrer. Breve nos cinemas.